Continuação, galera, que o celular deu um defeitozinho na memória. Aqui, ó, coloquei mais um pouco da minha massa e vou continuar batendo aqui. Ficou um pouco pesadinho, que dá pra vocês verem que a batedeira tá ficando um pouco pesada aqui, ó. O que eu faço? Nunca bata a massa muito pesada com a batedeira, que corre o risco de queimar. O que você faz? Aqui mesmo você pega mais um pouco de leite, coloca e continua batendo. Olha a diferença da batedeira, a velocidade. Bate minha massa mais e mais. Colocar o restante do leite, ó. Bem mais leve. Eu vou fazer agora. Pego o resto da minha farinha que tá aqui, ó, e coloco todo aqui. Agora, continua batendo. Para finalizar, quase, né? Finalizar, não é finalizar total ainda. Vou pegar minha clarinete, que vocês estão vendo aqui, ó. Vou colocar aqui. Vou colocar toda a minha clarinete. A minha massa aqui já está pronta. Faço assim para facilitar, para não ficar correndo em algum lugar, para pingar, sabe? Eu faço isso para facilitar mais, evitar mais sujeira. Ó, eu vou fazer aqui, eu vou ficar minha massa.
lá, eu vou pegar uma colher de sobremesa, ó. Vocês estão vendo? Como a minha massa é uma massa com fermento, a minha farinha é com fermento, vou colocar uma colher bem cheia, colher de sobremesa de fermento, aqui, e bater. Olha a minha massa, como ela ficou, ó, tá no ponto certinho, ó. O que eu vou fazer agora? Pegar a minha forma que já tá aqui, minha forma, o que eu vou fazer? Colocar um pouquinho de farinha aqui. Vou untar. Pronto. A forma está untada. O que eu vou fazer agora? Vou pegar toda a minha massa aqui, ó. Vou despejar sobre a minha forma aqui. Toda a minha massa está aqui. O que eu vou fazer agora? Aqui, ó. Você tem que ter cuidado na hora de você colocar a massa. Nunca deixar ela torta para um lado. Se bem ficar torta, você faz isso na forma, ó. Ela fica certinha. O forno tem que ser 180 graus de temperatura. Já está aqui, 180 graus. O que eu vou fazer agora? Pegar a minha forma e colocar já no forno aquecido 180 graus. E coloca para assar. Aqui 25 a 30 minutos esse bolo for estar pronto, assado. E eu espero que vocês gostem. Essa receita vai estar lá no meu canal. Espero que vocês gostem. Deixe sua curtida, comente, compartilhe com seus amigos. E qualquer dúvida, veja e reveja o vídeo novamente. E eu vou trazer o vídeo já do bolo já pronto para vocês verem como ficou. Tchau, até a próxima.